Sejam bem-vindos ao canal RM Pinturas e Efeitos. No vídeo de hoje, pessoal, o que a gente vai mostrar para vocês aqui? Um inscrito do canal perguntou para mim: Romário, qual a ideia que você me dá aí, uma dica para mim poder aumentar a minha renda? Porque ele trabalha e aí ele disse que trabalha dia sim, dia não, então ele fica, acho que ele, pelo que ele me falou, parece que ele fica 2 dias em casa, né? Aí tem o final de semana também. Então ele falou que queria algo, né, para ele poder estar fazendo em casa, para ele poder estar vendendo. Então eu falei para ele: não, vou trazer um vídeo no canal e vou te mostrar. Então, galera, o que que a gente vai fazer hoje? Tá aqui, ó. Eu comprei isso aqui, ó, na loja. Ele me custou R$ 10,50. Um jarro desse aqui, ó. E com esse jarro aqui, ó, você vai poder fazer, ó, mais de 100 jarros. Um desse aqui, ó. Isso mesmo. E com um custo muito baixo, tá? Então bora aqui pra gente mostrar pra vocês como que é. O que que a gente vai estar usando aqui, galera, pra tá fazendo o jarro? Gesso. Gesso é baratinho. E cimento. Isso mesmo. Aqui, mas pra mim fazer um jarro desse, como que eu vou fazer, mano? Então vou te dar a dica aqui, ó. Que aí a gente já tá com a água. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Quando vocês pegar o jarro, vão fazer o seguinte. Vou comer a quantidade de água. Vocês vão pôr por aqui assim de água. Não precisa pôr cheio de água. Estão vendo aqui, ó? Isso mesmo. Aí para essa quantidade de água, aí a gente vai fazer o seguinte, ó. Vou colocar minha água aqui, que eu tô só mostrando para vocês, tá? Eu não preciso fazer a quantidade de água que tem que ter. Aí para essa quantidade aqui, ó, para esse jarro aqui, ó, aqui tem aproximadamente 5 litros de água. Eu vou pôr seguinte, eu tô com uma tampinha dessa aqui, uma vasilha dessa aqui, ela é de 1 quilo. Então, para essa quantidade aqui, eu vou pôr, galera, seguinte, ó. Vou pôr uma cheia. Vai pondo, ó. Vou pôr duas. Ó. Vasilha dessa aqui é de 1 quilo, tá? Ó, duas. Vou pôr mais duas agora. Desculpa qualquer tipo de barulho, tá, pessoal? Que a gente tá aqui numa área externa. E vou pôr mais outra. Quatro. Coloquei quatro de gesso. Agora a gente vai vir com cimento, ó. Romário, que cimento eu vou colocar? Qualquer cimento, pessoal. Tá? Vou colocar agora mais um de cimento. E vou pôr aqui, ó. Ó. Vou pôr aqui mais meia só. Não vai ser necessário eu botar duas, eu vou pôr mais meia. Então eu coloquei quatro de gesso para uma e meia de cimento. Aí agora, pessoal, eu vou usar o meu SOS Concretos. Isso mesmo. Vou usar esse produto aqui porque eu quero. Porque o meu gesso, eu tô usando. O meu vasinho, eu vou fazer aqui. Tô usando gesso. E eu tô usando cimento. Então eu posso pôr o SOS Concreto. Porque eu quero. Porque ele é um hidrofugante, tá? Pro meu vaso. E é onde ele vai ficar mais resistente. Esse produto aqui, ó. Ele é, ó. Ele rende, ó. 1 litro dele rende até 12 sacos de cimento. De 25 quilos, tá bom? E 350 gramas de argamassa. Então, galera, esse produto rende muito, tá? Aí aqui eu vou pôr aqui. Aí você vai ler direitinho aqui. Você vai pôr a quantidade que tem que pôr para cada medida aí, tá? Você vai pôr no seu. No meu que eu já coloquei. E esse produto você vai encontrar ele no site www.escotovelho.com. Aí agora a gente vai mexer bem aqui, ó. Você pode usar uma luva, tá? Ou pode mexer com a mão mesmo. Eu vou mexer aqui com a mão. Então eu vou mexer o meu bem aqui, ó. E já já volto para mostrar para vocês, tá? E pessoal, ó, eu vou fazer o que aqui? Vou passar na minha vasilha aqui, ó, que é a nossa forma. Aqui, ó, tô usando um óleo aqui de comida e um pincel, ó. Aí nós vamos passar aqui para poder derramar o gesso aqui, tá bom? Tem que passar bem aqui, ó, em todo o vaso, tá bom? Para ficar fácil de você desenformar, tá? Você tem que fazer isso aqui. Se você tiver aí, óleo queimado, de fritura,
você vai poder estar usando também, tá? Eu aqui eu tô usando aqui, ó. Vou passar bem aqui todinho para ficar fácil de desenformar. Aqui, pessoal, ó, o produto já tá batido, ó. Tá no ponto aqui já, ó. Vai ficar assim, nessa consistência aqui. Tá? E agora a gente vai fazer aqui o derramamento aqui, ó. Já passamos o óleo no vasinho aqui, igual vocês viram, né? Então bora fazer aqui, ó. Ó, pronto. E agora eu vou, já passei óleo aqui, tá, nessa vasilha, porque aqui vai ficar, ó, se você quiser apertar ele mais, ainda vai derramar um pouquinho, ó, mas se você quiser apertar mais, aí o fundo aqui vai ficar maior, né, por dentro. Eu quero essa espessura aqui, tá bom? Então vou dar uma batidinha aqui, ó, ó, ele vai derramar um pouquinho mesmo, não tem problema. Então é isso aí, galera. Agora a gente vai esperar aqui com 15 minutos, ele já tá seco. E eu vou mostrar pra vocês já já. Ó, gente, por isso que eu falei pra vocês, passa o óleo na beirada, pra quando vocês for tirar, ó, não dá trabalho, ó. Ó, só dá umas vibradinhas aqui, ó, já saiu, ó. Um detalhe que eu esqueci de falar pra vocês, que vocês põem um peso, né, dentro, pra ele que baixa assim. Aqui no meu caso eu coloquei a areia, né, mas já tô explicando pra vocês agora, o jeito que já ficou aqui, pessoal. Aqui é o seguinte, se você for... É, que nem eu falei pra vocês, se vocês querem aqui mais fundo, então vocês vão pressionar mais o balde pra baixo, né? Vai pôr mais peso aqui que ele vai baixar mais, né? No caso. E aqui é o seguinte, se você quer para plantar uma planta aí normal, um coqueiro, vamos supor uma rosa do deserto, aí você vai fazer um furo aqui no meio. Pega uma furadeira, vai fazer um furo aqui no meio, tá? E aí já vai ficar show de bola. Agora se for para fazer uma decoração dentro de casa, para pôr uma planta artificial, então não vai precisar furar aqui, entendeu? É o meu caso, eu não vou precisar furar, porque o meu vai ser para me decorar dentro de casa, né? Para me mostrar para vocês aqui, já tô ensinando tudinho. Se for para decorar, se for para plantar uma outra planta normal, então vocês já entenderam. E agora, a gente vai pôr aqui, isso aqui é uma cerâmica, tá? Fica mais fácil de plantar fundo. É aqui, é que nem eu falei para vocês, tá? Outra dica que eu vou mostrar para vocês aqui é o seguinte. Tô aqui com uma água quente, tá? Ó. Que tá quente mesmo, viu, galera? Porque se por acaso vocês for desenformar e tiver dando trabalho para tirar, você vai lá, ó, ferra uma água e vai derramando aqui ao redor, ó, devagarzinho. Então eu vou fazendo isso aqui, ó, e já já volto aqui para mostrar para vocês, tá? E pessoal, ó, eu adicionei água quente, igual eu falei para vocês, aí, ó. Pra você tirar, você faz assim, ó. Ó, vai dando assim umas vibradinhas, ó. E puxando pra cima, ó. Ó. E ele vai soltando, ó. Ó. Olha aí, galera. Soltou. E tá aqui, ó. Prontinho. Aí agora aqui a gente vai... deixar ele secar, tá? Aqui você vai esperar secar aí 4 dias, tá? Você espera secar aí de 3 a 4 dias. Aqui... é, a quantidade certa mesmo para secar aí seria uns 7 dias. Mas como que o sol é muito quente, porque onde eu moro aqui é no estado do Tocantins, galera, nesses dias aí que eu falei para vocês já tá sequinho, porque aqui o sol é quente. Então eu vou esperar o meu secar. Então, pessoal, estamos aqui, ó. Nosso vasinho já tá seco, tá? Esperamos aí. Secou já. E agora tá aqui, galera. A gente vai fazer a pintura nele agora. A gente agora vai trazer brilho e proteção nele com a pintura. Então a gente vai usar aqui a nossa Smart Resina. Esse produto ele é da Dry Labs, tá bom? Esse produto ele é um produto à base de água. Ele é um prime, um impermeabilizante, um verniz, uma membrana de cura e um selador. Ele é 5 em 1, tá bom, galera? Esse produto ele vai trazer pra gente brilho e proteção. Vai deixar o nosso vasinho com um semi-brilho e protegido ainda de água, tá bom? Então, o que que a gente vai estar fazendo aqui? Então, aqui, ó, chega pra cá, vou pigmentar ele pra mostrar pra vocês. Vou estar usando aqui pigmento laranja. Vou adicionar aqui. E agora eu vou usar o pigmento marrom, que eu quero deixar um tom aqui mais bem show de bola pra mostrar pra vocês aqui. Então, eu vou misturar os dois aqui, vou mexer bem, ó. Ó. Deixar bem
Quero mais escuro, então vou adicionar mais um pouco do marrom aqui, galera, ó. Voltado bem mais escurinho, ó. Você pode usar uma cor aí preta, uma cor amarela, tá? Eu, a cor cada quem escolhe aí, pessoal. Eu tô fazendo assim porque eu quero deixar algo mais diferente aqui. Então, ó, e aí a gente vai pintar. Lembrando que a primeira, tá? Ela vai secar bem rápido. E aqui é necessário você dar aí duas demãos, tá? Então eu vou pintando aqui com meu pincelzinho mesmo. Ó. Então eu vou fazer isso aqui, vou deixar ele todo pintadinho. Ó. Aqui, pessoal, ó. Aqui já tá, ó. A gente colocou aqui a florzinha, como eu falei pra vocês, a florzinha artificial. Colocou as pedrinhas aí, ó. Ficou top de linha. E aqui, ó, que eu falei pra vocês, tá? A forma aqui tá perfeita ainda, tá? Pra você fazer aí mais 100 vasos, tranquilo. Ó, e diz aí, quanto que você acha que vai custar um vaso desse? Você consegue vender um vaso desse, pessoal? Ó, a gente gastou para fazer esse vaso aqui, a gente gastou menos de R$ 10. E você consegue vender um vaso desse por 50, 60, tá? R$ 80 aí na sua cidade. Diz aí pra gente, quanto que custa um desse aí na sua cidade? Olha o jeito que ficou aí, ó. Ele vai ficar com esse semi-brilho mesmo. Ele ficou uma cor assim, como se fosse uma cor de barro, né? Eu quis deixar essa cor mesmo, como eu falei pra vocês lá, que a gente pigmentou lá a resina. E tá aí, galera. Deixa um like aí, não se esqueça de se inscrever no canal. E você vai poder estar aumentando a sua renda tranquilo, fazendo e vendendo. Olha aí, pode. Ó, com os pezinhos, detalhezinho bem top. Ó. Não esquece, galerinha, de se inscrever no canal para não perder as próximas dicas. E espero, assim como essa dica ajudou o nosso inscrito aí do canal, espero que tenha ajudado você também. Valeu, ficam com Deus e até o próximo vídeo.